Olá, muito boa tarde, a paz do Senhor Jesus a todos. Nós estamos ao vivo, programa Restaurando Vidas, um programa que vem, que quer abençoar a sua vida, que quer abençoar a tua casa, a tua família. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor pela sua vida, muito obrigado pela sua audiência. Nós estamos aqui para levar a palavra do Senhor, para abençoar a sua vida. Programa Restaurando Vidas vai ao ar todos os sábados a partir das 13 horas aqui pela TV Cinec. O programa Restaurando Vidas é uma realização da Igreja Evangélica Internacional da Restauração. A nossa igreja está localizada ali no bairro do Serraria, em Diadema. Você é o nosso convidado a estar conosco. Rua Tibiriçá 269, ali no bairro do Serraria. Você que está ali por perto pela redondeza é o nosso convidado a estar conosco, a estar ali adorando juntamente conosco o nome santo do Senhor Jesus. Será muito bem-vindo. O programa só está começando, você pode estar enviando aí o seu WhatsApp, seu recado, através da nossa página do Facebook, através do WhatsApp, que é o 95712-7428, é o WhatsApp aqui do programa. No final, o pastor Tony vai estar orando por você e também mandando um recadinho para você aí, em nome do Senhor Jesus. Eu quero deixar uma palavra que está no livro de Salmos 43, versículo 5. Nós meditávamos nessa palavra pela manhã, eu e minha esposa, quando nós levantamos ali. Salmos número 43, versículo 5, verso 5 diz assim: Por que está abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e Deus meu. Aleluias. Muitas vezes a nossa alma está abatida, né? Muitas vezes nos sentimos oprimidos, nos sentimos com dificuldades. Mas a melhor coisa, meu amado, é nós tomarmos a decisão em esperar no Senhor. Às vezes nós precisamos tomar algumas decisões, precisamos fazer alguma coisa. E se nós fizermos ali no calor do momento, nós tomamos ações erradas, atitudes erradas e também falamos coisas erradas. Então a melhor coisa é esperar no Senhor, esperar com paciência no Senhor, porque Deus é um Deus que cuida do seu povo. Deus é um Deus que cuida, Deus é Pai, Ele sabe o melhor para nós. E quantas vezes você pode esperar no Senhor e no final das contas tudo dá certo, porque Deus abençoa, porque Deus ele sabe o melhor caminho. Então espera no Senhor. Às vezes a nossa alma está abatida, a nossa alma está aflita, agitada, né? O salmista fala: por que se agita dentro de mim, perturba-se dentro de mim? Então muitas vezes estamos assim, com a alma abatida ou perturbada, mas devemos esperar no Senhor, porque no final nossa alma estará calma e segura nas mãos do Senhor e tudo vai se resolver. Eu creio em nome do Senhor Jesus. Nós vamos estar assistindo agora um louvor com o pastor Jonas Vilar. Em seguida, o pastor Tony vai estar ministrando a palavra de Deus. Que você possa estar aí, prepare o teu coração, prepare a tua alma para receber a palavra de Deus. Prepara-te, tenha agora um momento com o Senhor. Esse momento é um momento muito bom, é um momento que você deve estar preparado para receber, assim como uma terra deve estar preparada para receber a semente, para que ela venha crescer e dar fruto. Você também deve estar preparado agora para estar recebendo a palavra de Deus, em nome do Senhor Jesus. Nós vamos estar assistindo, que Deus te abençoe e te guarde. Em seguida, pastor Tony ministrando a palavra de Deus, em nome de Jesus. Deus está aqui nesse momento. Sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e os seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar. Ao fim,
em todos os momentos. Ainda se vier noites traiçoeiras, a cruz pesada for, isso estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Oh, oh, oh. Ainda se vier noites traiçoeiras e a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria. Deus é amor, não te deixará sofrer. Olhe para alguém que está do seu lado, diga para essa pessoa, diga para ela: Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. É Ele o autor da fé, do princípio ao fim, em todos os momentos. Levante as suas mãos para os céus, Belo Horizonte. Hey! Ainda assim noites traiçoeiras, a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus sorrindo. Ainda se vier noites traiçoeiras, a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Levanta suas mãos pros céus, vai. Ainda assim, ainda se vier e a cruz, o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Isso aí, pessoal, boa tarde, a paz do Senhor Jesus. Você acabou de ouvir um louvor muito abençoado com o pastor Jonas Vilar, homem de Deus. É um canal de bênção sobre as nossas vidas. Então, medite aí nesse louvor, preste bem atenção nessas palavras, são muito fortes. Então, você que quer rever esse programa depois, você vai ver lá no YouTube, né?
TV Sinec, programa Restaurando Vidas. Pastor Jonas tem sido um canal de bênção, né? Já estamos algumas vezes juntos com ele ali nos seus eventos, né? E Deus tem abençoado de uma forma muito forte o ministério do Pastor Jonas Vilar. Então, é isso aí, querido. Eu vou pregar a palavra do Senhor nesse momento. Prepare aí o seu copo com água, porque no finalzinho do programa eu vou estar fazendo a oração da fé, ok? Você está convidado para estar conosco ali no domingo, né? Esse final de semana são as eleições. Domingo de manhã não haverá escola dominical, mas à noite, às 19 horas, nós teremos um culto poderoso, onde Deus vai tratar de uma forma verdadeira e especial, ok? Então vamos lá para a palavra de Deus. Eu quero pregar uma palavra muito forte. Deus tratou comigo nessa madrugada, eu estava orando nessa madrugada, e Deus falou ao meu coração, e eu tenho algo da parte de Deus, né, para falar para você nessa tarde abençoada, nesse sábado tão abençoado. Você que está passando por problemas, por dificuldades, saiba que existe um Deus que é poderoso e ele tem poder para mudar a sua história. Então eu não sei se você está trabalhando, eu não sei se você está na sua casa, eu não sei se você está no salão de beleza, mexendo no cabelo, fazendo as unhas, não importa onde você estiver, passa o WhatsApp aí para os seus amigos e convida para estar assistindo o nosso programa aqui, Restaurando Vidas, porque eu vou pregar a palavra do Senhor daqui a alguns segundinhos, então dá tempo ainda de você chamar. Antes de eu pregar, eu quero falar algo muito forte. Deus tem realizado milagres extraordinários ali na restauração. Então, você que está passando por problemas, por dificuldades, está precisando de uma cura, de um milagre, existe um Deus que está fazendo a diferença, sempre existiu, e muitas vezes nós não damos valor ao Deus Todo-Poderoso. Muitas vezes nós damos ibope para o problema, para a dificuldade, a gente fica dando ibope para esses problemas, e aí tiram o nosso foco. A gente acaba esquecendo que tem um Deus que é maior do que tudo isso. Então, para de dar ibope para o problema, dá ibope para a solução do problema, e a solução do seu problema se chama Jesus Cristo. Jesus é a única pessoa que pode mudar a sua história, fazer você feliz, fazer você cantar o hino da vitória. Pastor, mas eu estou com muitos problemas, com muitas dificuldades. Todos nós estamos com problemas, todos nós estamos com dificuldades. Mas nós temos um Deus que é poderoso, um Deus que pode todas as coisas, o Deus que pode mudar a sua história, fazer você cantar o hino da vitória, fazer você ficar feliz, poder adorar a Ele em espírito e em verdade. E hoje, nós acabamos de entrar, hoje é o primeiro dia do mês de outubro, então é o mês das crianças, então é algo muito forte. Então nós temos aí o privilégio de abençoar os nossos filhos, abençoar os nossos familiares, então dependa totalmente de Deus. Se você depender de Deus, com certeza Ele vai mudar a sua história, ok? Então vamos lá para a palavra. Eu irei pregar nesse momento. O título da mensagem é Aprovados ou Reprovados? Aprovados ou Reprovados? Então o que você acha? Você acha que você está aprovado por Deus? Você acha que você está reprovado? Nós vamos aprender isso, nós vamos ver isso hoje, nesta tarde tão abençoada, o que Deus tratou para mim, o que Deus revelou para mim. O texto base que nós vamos usar é o texto de 2 Timóteo capítulo 2, versículo 15. Diz assim: procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro, que não tem de que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Eu vou ler novamente. Procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro, que não tem do que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. É interessante, nesse capítulo 2 aqui, de 2 Timóteo, o apóstolo Paulo está animando a Timóteo, seu filho amado, e dá vários conselhos para Timóteo aqui. Vários conselhos em várias áreas, e um deles é para que Timóteo estivesse envolvido com a palavra de Deus e com os princípios da palavra de Deus. Primeiro ponto para ser aprovado por Deus é estar envolvido com Deus e com a sua palavra, com tudo aquilo que Deus ensina nos seus mandamentos. Não dá para ser aprovado por Deus fazendo coisas erradas. Não dá para ser aprovado por Deus mentindo, né, falando mentiras, né, brigando na rua, brigando com a família, brigando em casa, profetizando palavras de maldição. Aí não tem como ser aprovado. Agora,
Paulo, ele dá essa orientação a Timóteo, fala: Timóteo, quer se dar bem, quer ser um obreiro aprovado, procura apresentar-te a Deus, vivendo os princípios da palavra de Deus, procura apresentar-te a Deus, Timóteo, observando os mandamentos do Senhor. Se nós queremos ter sucesso em todas as áreas das nossas vidas, nós precisamos viver os princípios da palavra de Deus. Isso é coisa fundamental para você que está me ouvindo do outro lado da telinha. Não tem como nos darmos bem se não respeitarmos os princípios. Precisamos respeitar os princípios, sejam eles espirituais, sejam eles físicos, sejam eles morais, a ética. Precisamos respeitar todos esses princípios para que Deus comece a operar um milagre na nossa vida. E essa sempre foi a preocupação do apóstolo Paulo em relação a Timóteo, seu filho amado. Porque Paulo sabia que ele estava tendo um discípulo ali que iria marcar a história. E Timóteo foi um menino que seguiu os conselhos do apóstolo Paulo. Então Timóteo, ele foi um obreiro aprovado. Ele foi um obreiro que cumpriu aquilo que o seu mestre ensinou. Então, primeiro ponto, para sermos aprovados por Deus, nós precisamos viver os princípios da palavra de Deus. Honrar a Deus em primeiro lugar, honrar a nossa família, honrar o próximo como a nós mesmos. Nós precisamos fazer a diferença. Nós precisamos fazer a diferença, porque Deus, ele é fiel e verdadeiro. E Deus, ele quer operar um milagre na minha e na tua vida, mas para isso precisamos viver os princípios da palavra de Deus. Aí eu tenho uma pergunta aqui: como descobrir se somos obreiros aprovados ou reprovados por Deus? São 5 pontos. Primeiro ponto: estamos fazendo a vontade de Deus? Isso é fato. Para sermos aprovados por Deus, nós precisamos estar fazendo a sua vontade, no centro da sua vontade, respeitando os princípios. Precisamos respeitar os princípios, e assim nós nos encaixaremos no centro da vontade de Deus. Segundo ponto: será que estamos vigiando? Vigiando nas nossas palavras. Muitas vezes nós profetizamos coisas ruins. Nós xingamos o marido, xingamos a esposa, xingamos os nossos filhos, xingamos o governo, xingamos a igreja, xingamos o pastor, xingamos o trânsito, a falta de emprego. Nós sempre procuramos um motivo para colocar a culpa em alguém, sendo que eu sou o causador dos meus problemas. Então, estar fazendo a vontade de Deus é o primeiro princípio para ser aprovado por Ele. E vigiar, isso é muito fundamental nas nossas palavras, nas nossas atitudes, na nossa maneira de falar, aonde nós estamos olhando. Os olhos são a lente da alma. A gente precisa entender isso. E muitas vezes, na hora que nós estamos com problemas, com dificuldades, é a hora que falamos mais besteiras, é a hora que tomamos mais decisões erradas, é a hora que nós estamos nervosos. Então nós precisamos mudar de vida. Será que eu estou orando? Será que eu falei com Deus quando eu acordei? Será que eu falei com Deus na hora que eu tomei café pela manhã? Será que eu estou jejuando? Será que eu estou meditando na palavra de Deus? Ser aprovado por Deus é fazer a vontade de Deus, é vigiar nos princípios, é orar, é jejuar, é viver uma vida diferente. 2 Coríntios 5,17, eu sempre falo esse versículo e não vou cansar de falar. E assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Como ser aprovado por Deus? Viver os princípios da palavra de Deus, isso é fundamental. Aí diz aqui, o versículo que nós lemos: procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro, que não tem de que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Como Deus julgará que tipo de obreiro, de obreiros nós somos para Ele? Primeiro ponto, o versículo está aqui muito claro. Para Deus, o obreiro aprovado é aquele que permanece firme depois de provado, como metal refinado no fogo. Deus, ele reconhece adorador na hora da prova. Aí na hora que vem o problema sobre a minha vida, na hora que vem a dificuldade sobre a minha vida, eu esqueço os princípios da palavra de Deus. Adorar a Deus quando tudo está bem é fácil. Adorar a Deus quando meu casamento está bem, a minha vida espiritual está bem, a minha vida financeira está bem, a minha vida amorosa está bem, a minha vida sentimental está bem, os meus negócios estão indo muito bem, aí é fácil adorar a Deus. Então, para Deus, o obreiro aprovado é esse, ó, é aquele que permanece firme depois de provado, como metal refinado no fogo. Outro ponto: que não tem do que se envergonhar. Eu não posso me envergonhar do Evangelho de Cristo em nenhum momento. Tem situações que eu sou crente,
tem situações que eu não sou crente. Fazer igual uma história que eu ouvi, né? Para entrar numa determinada empresa, não poderia ser evangélico. O dono da empresa não aceitava pessoas que não fossem evangélicas, né? Aí um belo dia o crente falou assim: meu, vou entrar nessa empresa, vou passar no teste e vou ficar lá. O cara falou: duvido, você é evangélico. Ele falou: não, fica tranquilo. Aí ele foi, fez o teste, passou. Aí depois de muitos anos ele entrou na empresa, depois de mais de 15 anos. Ele encontrou esse mesmo amigo dele, evangélico, e falou assim: e aí, como você está? Está lá naquela empresa? Sim, eu estou naquela empresa, mas como você conseguiu ficar naquela empresa até hoje se eles não contratam evangélico? Aí o rapaz falou assim: não, ninguém sabe que eu sou evangélico. Então é difícil, eu não posso, que não tem do que se envergonhar, diz o versículo que nós lemos. Eu não posso em nenhum momento me envergonhar do evangelho de Cristo. Eu tenho que ser crente no fogo, na água, na rua, na igreja, em casa. Eu tenho que revelar o meu caráter cristão. Ah, então para algumas situações eu sou crente, para outras situações eu não sou crente. Presta bem atenção, olha o que diz Lucas 9,26. Olha o que Jesus está falando, olha que palavra interessante. Porque qualquer que de mim e das minhas palavras se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem, quando vier na sua glória e na do Pai e dos santos anjos. Então, se eu me envergonhar de Jesus, ele vai se envergonhar de mim naquele dia. Então, quer dizer que eu só vou ser crente em algumas situações que vão me favorecer? Não, eu tenho que ser crente 24 horas, independente de qualquer situação, independente de qualquer ambiente que eu estiver, eu não posso me envergonhar de Cristo. Olha só o que o apóstolo Paulo diz em Romanos 1,16 e 17. Porque não me envergonho do evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Primeiro do judeu e também do grego, versículo 17. Porque nele se descobre a justiça de Deus, de fé em fé, como está escrito: mas o justo viverá da fé. Então Paulo faz uma declaração aqui, no livro de Romanos, extraordinárias, porque eu não me envergonho do evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação. Então como eu posso me envergonhar daquilo que me faz bem? Ah, vou entrar num determinado lugar, ninguém pode saber que eu sou crente. Eu vou entrar num determinado lugar, ah, vou fazer uma entrevista, se perguntarem: olha, nós não contratamos evangélicos. Ah, então vou me camuflar, eu vou ficar quieto porque eu preciso do emprego. Aonde está a tua fé? O versículo diz 17 que o justo viverá da fé. Então, aonde eu estiver, você que está me ouvindo, seja na igreja é fácil ser crente, porque todo mundo está lá, você está num ambiente bom. Mas seja crente não só na igreja, mas no trabalho, na rua, nas suas atitudes, em casa, com a sua família. Por onde você andar, você não pode se envergonhar do evangelho de Cristo. Eu não vou ser crente só no momento que vai me favorecer. Eu preciso ser crente independente de qualquer situação. Quantas pessoas morreram, foram queimadas no fogo, perderam as suas cabeças, foram colocadas em águas, em tambores com água gelada, no fogo, e não negaram o nome de Deus, morreram, foram fuzilados. Se você olhar a história da igreja, você vê isso. Ah, quer dizer que se uma arma parar na minha frente agora, uma pessoa armada, eu não sou mais evangélico? Não, você não pode negar a Deus em momento nenhum. Talvez nós estamos sofrendo, talvez nós estamos sendo prejudicados no reino espiritual e no físico, porque nós estamos negando a Deus. Nós não queremos representar o evangelho de Cristo. Aí eu estou na igreja camuflado, na igreja eu sou crente, mas quando eu saio da igreja, minha vida é totalmente diferente. Não, aonde você for, você tem que representar Cristo. Você não pode se envergonhar do evangelho de Cristo. Deus só reconhece adorador na hora da prova. Então, quando tudo está bem, eu sou crente. Quando tudo não está bem, eu estou desviado. Não, não abandona esse princípio, não. Olha só, quando Paulo diz a Timóteo, ó, que maneje bem. Olha só, literalmente, esse manejar bem significa cortar em linha reta. Quando eu for manejar bem a palavra de Deus, eu não posso. A palavra de Deus não tem atalhos. O reino de Deus não tem atalhos. É uma linha reta, eu preciso seguir em frente. Então, esse manejar bem no original significa que eu tenho que cortar em linha reta. Aí ele diz, eu não posso fazer caminho com desvios. É isso que está significando. Manejar bem, o meu caminho precisa ser correto, sem desvios.
Aí manejar bem o quê? A palavra da verdade. O que é essa palavra da verdade? É a verdade que define a natureza das escrituras. Presta bem atenção, a palavra de Deus é uma luz irradiando a luz da verdade, em meio à escuridão e trevas densas, de todo tipo de engano, pecado e mentira. Ei, não tem meio termo. Eu não posso abrir brechas dentro da palavra de Deus para legalizar o meu pecado. Ah, então eu quero arrumar um versículo, um texto dentro da Bíblia que vai favorecer o meu erro, que vai favorecer o meu pecado. Não. Eu tenho que andar em linha reta, eu tenho que andar em caminho reto, eu tenho que ser exemplo, mas exemplo bom. Quando nós falamos sobre liderança na igreja, diz que o líder, ele é um guia, o líder é um guia, tanto para o bem quanto para o mal. Quais os conselhos que você anda seguindo? Porque às vezes a pessoa está com um problema no casamento, aí ela vai conversar com uma pessoa que não tem o temor de Deus, ah, separa, tem muito homem por aí, tem muita mulher por aí, não siga esses conselhos não. Deus é a favor da família. Deus é a favor da família. Aí você pega e vai abrir a sua vida para quem não tem nenhum compromisso com Deus. Aí te prejudica. Não são conselhos bons. Se envolva com quem vai te dar conselhos bons. Se envolva com quem vai te abençoar. Está com problema no casamento, separa. Está com problema na empresa, pede a conta. Hã? Não é assim que Deus quer. Lute pela sua família, lute pelo teu casamento, lute pela tua história. Hã? Por isso o mestre ou instrutor da palavra de Deus deve fazer o possível para saber utilizar a palavra da verdade de Deus com toda a exatidão. Hã? Então eu não posso. A Bíblia diz que eu não posso ficar com falsos discursos. Então se eu estou pregando a palavra de Deus, eu tenho que ser o primeiro a viver. Eu li uma frase esses dias, é interessante, Paulo fala, sede meus imitadores como eu sou de Cristo. E nós estávamos fazendo a campanha do jejum, 40 dias de jejum, na parte do livro do pastor Edson Queiroz estava lá, que o pastor dizia assim, seja meus imitadores enquanto eu estiver imitando a Cristo. Você vai imitar o pastor Tony, as ovelhas da restauração, naquilo que é bom. Então o que eu vou falar para a igreja hoje, não só para a Igreja Internacional da Restauração, mas para todos vocês que estão me assistindo, imitem o pastor Tony enquanto ele estiver imitando a Cristo, porque quando eu sair dos princípios da palavra de Deus, não vai dar para você me imitar. Eu não posso sair dos princípios da palavra de Deus. Então nós vamos imitar o líder que é bom, o líder que faz coisas boas. Então, enquanto eu estiver vivendo os princípios da palavra de Deus, me imite. A partir do momento que eu me desviar dos princípios da palavra de Deus, eu não posso ser imitado. Eu não serei uma boa conduta para vocês. Então, o que Deus está falando comigo e com você, nessa tarde maravilhosa, nessa tarde fria, é para que venhamos ser exemplos. Exemplos a ser seguido. Pastor Tony não pode ser crente só dentro da igreja. Ele tem que ser crente no trânsito. Ele tem que ser crente para os vizinhos dele. Ele tem que ser cristão na rua, no supermercado, no banco, aonde ele estiver, ele tem que representar Cristo. Então, enquanto eu estiver sendo imitador de Cristo, me imitem. Mas a partir do momento que eu não imitar mais a Cristo, eu não posso ser imitado por vocês. Hoje eu estou falando isso porque eu estou vivendo os princípios da palavra de Deus. Senão, eu não estaria pregando aqui para você. Deus quer o melhor para mim e para você. Falhar, todo mundo erra. Falhar, todo mundo falha. Pecar, todo mundo erra. Errar, todo mundo erra. Pecar, todo mundo peca. Falhar, todo mundo falha. Deus quer o melhor para mim e para você. Vamos tentar viver os princípios da palavra de Deus. Vamos tentar viver da melhor maneira a vida de Cristo dentro de nós. Para sermos exemplo, para alguém nos imitar. Para termos uma boa conduta. Presta atenção, eu coloquei uns pontos aqui interessantes. Precisamos observar esses pontos para sermos aprovados. Então vamos lá. Primeiro ponto, precisamos meditar na palavra de Deus. São textos conhecidos. Olha o que Deus falou para Josué depois da morte de Moisés. Moisés morreu, Deuteronômio encerra com a morte de Moisés e agora entra Josué. Josué desesperado porque estava sem Moisés agora. Mas olha o que Deus fala para Josué. Não se aparte da tua boca o livro desta lei. Antes, medita nele de dia e noite,
para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho, e então prudentemente te conduzirás. Olha o que Deus está falando para Josué. Qualquer lugar que você estiver, Josué, seja um exemplo. Viva os princípios da minha lei, da minha palavra, não só de dia, mas de noite também. Medita na minha palavra dia e de noite. Não seja só crente, Josué, na minha presença. Quando você estiver no meio do arraial, no meio do povo, você é uma pessoa totalmente descontrolada, briguenta. Fala palavrão, sai xingando, sai quebrando tudo, sai destruindo tudo. Josué, não faça isso. Viva os meus princípios. E para você viver os meus princípios, Josué, você vai ter que andar com os meus mandamentos nas tábuas do teu coração. Hã? É isso, então ele estava desanimado. O primeiro princípio para ser aprovado por Deus é viver os mandamentos da palavra de Deus, é meditar na sua palavra. Aí no Salmo 1, versículo 2 diz assim, ó: antes tem o seu prazer na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. Você já percebeu que Deus está mandando meditar na palavra de dia e de noite? Quando você perdeu o sono de madrugada, não vai para frente da televisão, pega a Bíblia. Está mandando meditar de dia e de noite. Às vezes o cara passa a noite inteira acordado. Essa semana eu tive uma experiência extraordinária. Eu fui orar de madrugada, quando eu cheguei em casa eram as 2 horas da manhã. E aí eu fui para a cama. A missionária estava lá com a nossa filhota, a Malu. E aí ela percebeu que toda hora eu levantava. Deixei o computador ligado na sala. E ela falou: meu, o que está acontecendo? Você não está conseguindo dormir? Eu falei: não, Deus está falando comigo. E para eu não esquecer, eu estou anotando no meu computador. Eu tenho uma agenda e o meu computador, que eu estava preparando a mensagem. E aí eu estava lá: meu, Deus falou isso comigo. Filho, eu vou lá. Anotei o que Deus estava me revelando. Aí eu fui tentar dormir de novo, dava uma cochilada, Deus falava outra coisa. Eu voltava para... Foi: por que você está anotando? Para eu não esquecer. Quando foi de manhãzinha, eu consegui dormir, ia dar 7 horas da manhã, eu descansei um pouquinho. E aí eu estava falando com Deus, eu anotei tudo ali que Deus falou comigo na madrugada. Então, presta bem atenção. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Quando você estiver sem sono à noite, na madrugada, vai orar, meu. Vai meditar na palavra. Não vai para frente da televisão. Não durma com o barulho da televisão. Às vezes você... Isso é errado. Às vezes você programa a televisão para desligar daqui meia hora. Vou programar minha televisão para desligar daqui 15 minutos. Eu vou estar dormindo, ela vai desligar. Não, não durma com o barulho da televisão. Não durma com a voz da televisão. Durma com a voz do Espírito Santo de Deus. Porque quando você está dormindo, você não sabe o que está entrando pela sua telinha. Então vá, desliga a televisão. Estou sem sono. Desliga a televisão e vai para a Bíblia. Vai para a Bíblia. Quando eu estou sem sono, a primeira coisa que eu faço agora é ir para a Bíblia. É meditar, porque o sono vem rapidinho. Irmão, é brincadeira. Você vai meditar, o sono vem rapidinho. Então você não vai ficar sem dormir. Por isso que manda meditar de dia e de noite. Então, primeiro, por que que nós erramos? Segundo ponto. Olha o que diz Mateus 12, 24. E Jesus respondendo disse-lhes: porventura não errais vós, em razão de não saberdes as escrituras e nem o poder de Deus? A gente erra porque não medita na palavra. A gente erra porque não lê palavra de manhã, não lê palavra à tarde, não lê palavra à noite, não lê palavra de madrugada. Tem crente que só pega na Bíblia de domingo para ir para a igreja. Tem crente que deixa a Bíblia empoeirada lá, só pega para ir para a igreja. Quando vai para a igreja: ai, eu queria ter a sabedoria que aquele pastor tem. Como que você vai ter a sabedoria daquele pastor se você não medita na palavra? Então Jesus está ensinando aqui que eu erro por falta de conhecimento. Por que que eu falho? Tiago 4,17 diz: aquele, pois, que sabe fazer o bem e não faz, comete pecado. Aí Jesus diz, lá em Mateus 22, 29, Jesus, porém, respondendo, disse-lhes: errais, não conhecendo as escrituras e nem o poder de Deus. A gente sabe o que é certo. A gente sabe como se comportar. Só que a gente faz coisa errada. Ah, as pessoas não estão me vendo, mas Jesus está te vendo. Assim como essa filmadora está me filmando e você está me vendo do outro lado da telinha, assim é a webcam de Jeová,
é a filmadora de Jeová. Ela está te filmando 24 horas. Você pode esconder do pastor, você pode esconder do presbítero, do evangelista, do diácono, você pode esconder da sua esposa, você pode esconder do seu marido, dos seus filhos, mas de Deus ninguém esconde. Então, aquele que sabe fazer o bem e não faz, comete pecado. Ah, é um pecadinho. Para Deus não tem essa, pecado é pecado. Seja pecadinho ou pecadão. Lógico, tem as consequências diferentes, né? Se você ir lá no mercado roubar uma bala, porque você está com vontade de chupar uma bala, é uma coisa. Agora, se você assaltar um banco, é outra coisa. Se você matar uma pessoa, é outra coisa. Cada pecado tem a sua consequência, meu querido. Mas tudo é pecado. Lembra de Adão, Abraão, quando Abraão foi para o Egito? Chegou lá no Egito, Eliezer, servo dele, falou assim, ó, Abraão, é o seguinte, o rei aí viu mulher bonita, ele mata o marido para ficar com a mulher. Aí Abraão falou assim, ah, então tá bom, então eu vou falar que Sara é minha irmã. E se você olhar na árvore genealógica de Abraão, Sara é meia irmã de Abraão por parte de Terá. Foi uma meia mentira, mas para Deus não tem essa. O que Deus falou para Abraão? Por causa da sua mentira, o teu povo vai virar escravo. E foi escravo lá no Egito, 400 e poucos anos. Então não tem essa, irmão. Ah, mas era irmã de Abraão, era irmã, meia irmã por parte de Terá, só que mentiu, ela não estava como irmã, ela estava como esposa. Então a gente precisa tomar cuidado. Por que que a gente falha? Porque a gente sabe fazer o bem e não faz, então a gente comete o quê? Pecado. Aí muitas vezes a gente acha que Deus não está realizando os milagres nas nossas vidas. Por que que Deus não está realizando os milagres? Por que que nós pedimos e não recebemos? Olha o que diz a palavra de Deus, Tiago 4,2, pedis e não recebeis, porque pedis mal, para o gastardes em vossos deleites. Aí eu vou te explicar nesse segundo versículo, João 15,7, se vós estiverdes em mim, e as minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo o que quiseres e vos será feito. Por que se Deus está falando para eu pedir tudo o que eu quiser e será feito e não está acontecendo? É porque tem um detalhe, está nesse versículo. Se vós estiverdes em mim, e as minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo o que quiseres e vos será feito. O que eu pedi precisa estar dentro do centro da vontade de Deus. É por isso que às vezes um milagre não acontece, porque o que eu estou pedindo está totalmente fora do propósito de Deus. E Deus está querendo te aliviar. Deus não quer dar uma coisa que vai te prejudicar. Israel, as outras nações têm um rei. Nós queremos um rei. Samuel chorou. Ai, meu Deus, estão me desprezando, estão me maltratando. E Deus falou, ei, Samuel, para com isso, rapaz. Estão desprezando a mim, eles não querem o meu governo. As outras nações têm reis. O que que eles querem? Querem Saul? Dá. Não é o que eu quero, mas eles querem, então toma. Israel sofreu na mão de Saul. Saul começou bem, mas terminou mal. Então, se vós estiverdes em mim, quer dizer, se eu estiver em Jesus e as palavras de Jesus estiveres em mim, eu vou pedir tudo o que eu quiser e vos será feito, porque o que eu vou estar pedindo vai estar no centro da vontade de Deus. Precisamos pedir sabedoria do alto. Olha que diz Tiago 1,17, mas a sabedoria que vem do alto é primeiramente pura, depois pacífica, moderada, tratável, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Presta bem atenção, querido. Peça sabedoria para Deus. Ele não vai negar para você. Para eu ser aprovado por Deus, eu preciso viver os princípios da palavra de Deus. E quando eu estou meditando na palavra, quando eu estou pedindo sabedoria para Deus, eu vou saber como pedir, eu vou saber como me comportar. Se eu sei que isso é pecado, eu não vou estar fazendo. Se eu sei que isso vai prejudicar a minha intimidade com Deus, eu não vou estar fazendo. Então peça sabedoria a Deus, porque a sabedoria que vem do alto, ela é primeiramente, ó, pura, depois pacífica, moderada, tratável, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade, sem hipocrisia. Eu não consigo conversar com meu irmão, eu não consigo ter paciência com ele, eu não sou moderado com ele, eu não sou tratável, eu não sou cheio de misericórdia. Como que eu vou ser aprovado por Deus se eu não consigo viver os princípios da palavra de Deus? Eu falava quinta-feira na mensagem, os princípios na vertical e na horizontal, eles precisam ser honrados.
O primeiro mandamento é amar a Deus acima de todas as coisas. Se eu amo a Deus, é na vertical. Eu vou respeitar todos os princípios. E na horizontal, é o segundo mandamento. É o meu relacionamento com o próximo. Como é que eu amo a Deus que não vejo o meu próximo, que eu vejo eu estou desprezando? Então, os meus princípios na vertical com Deus e os meus princípios na horizontal com o próximo precisam estar bem. Sou cheio do poder, sou cheio da unção, mas maltrato a minha esposa, maltrato os meus filhos, maltrato os meus amigos, maltrato a igreja, maltrato o pastor, maltrato todo mundo à minha volta. Como é que eu quero ser cheio do Espírito Santo? Hã? Não tem como. Olha só, e ainda continuando aqui, olha o que diz Tiago 1:5. E se alguém de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que dá a todos, dá liberalmente, e não o lança em rosto, e se ele há dada. Deus não vai jogar nada na tua cara, Deus não vai jogar nada na tua face, Ele quer te ajudar, Ele quer mudar a tua história, Ele quer fazer você uma pessoa diferente, passando você pelo fogo, limpando você, tirando todas as impurezas. O ouro, ele fica purificado quando ele é passado pelo fogo. Sai toda a impureza, aí só fica o melhor. Talvez esse problema é para te lapidar. Essa dificuldade que você está passando é para te lapidar e fazer você um obreiro aprovado, refinado no fogo. Aí você vai ser estrutura. Quando você vai ser estrutura para alguém. Quando você passar por esses problemas, por essas dificuldades, lá na frente você vai poder ajudar alguém. Como que você quer ajudar alguém se você não tem experiência para contar? Viva o melhor de Deus, seja aprovado por Deus. Precisamos guardar a palavra de Deus, isso é fundamental. Olha o que diz o salmista no Salmo 119, versículo 11: escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti. Só o conhecimento sobre Deus liberta. João 8:32: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. É o conhecimento que liberta. Qual o conhecimento? Sobre a verdade verdadeira. Existem várias verdades, mas a verdade verdadeira é Jesus Cristo. Ele diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Esse negócio de que todos os caminhos levam a Deus é mentira. Todos os caminhos não levam a Deus. O único caminho que leva a Deus é Jesus Cristo. Ele diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Precisamos seguir constantemente, olha. Eu preciso estar constantemente me envolvendo com Deus. Olha o que diz Oséias, capítulo 6, versículo 3. Conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor como a alva. Será a sua saída. E Ele a nós virá como a chuva seródia que rega a terra. Eu tenho que estar constantemente buscando conhecimento sobre Deus. Eu tenho que estar constantemente me aprofundando com meu Deus. Conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Está meditando na palavra, está indo nos cultos, está frequentando a doutrina. Eu vou falar dos cultos da minha igreja. Está frequentando a doutrina de terça-feira? Está frequentando o culto de campanha na quinta? Está frequentando o culto de sábado quando tem? Está frequentando a escola dominical domingo de manhã? Está frequentando o culto domingo à noite? Eu não sei quais os dias de culto na tua igreja. Mas será que eu apareço na igreja só uma vez por mês para tomar a ceia? Como que está a tua vida? Você que está do outro lado me assistindo. Conheçamos e prossigamos. Ah, mas eu estou com problema, eu estou com dificuldade, eu não vou para a igreja. Talvez no dia que você toma a decisão de não ir, é onde Deus tem a palavra revelada que você precisava ouvir para resolver o teu problema. Você em casa não vai resolver o seu problema. Debaixo de uma coberta, em cima de um sofá, sentado numa poltrona como essa aqui, mas de frente para a televisão. Ah, não vou para o culto hoje não, que eu estou magoado, eu estou dodóizinho. Para com isso. Síndrome do patinho feio. Ah, ninguém me vê, ninguém me enxerga, ninguém olha para mim, ninguém cuida de mim. Sai fora disso. Olha o que José está falando. Conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Eu tenho que ir até o tabernáculo falar com Deus. Então volte a frequentar os cultos. Você que está me ouvindo, independente, talvez você está afastado da presença do Senhor porque sofreu decepções. Ei, o pastor vai te decepcionar. O diácono vai te decepcionar. Por isso que nós não temos que olhar para membro de igreja. Nós não temos que olhar para autoridade de igreja. Nós temos que olhar para Cristo. Cristo é o exemplo a ser seguido. Ei, Pedro, Jesus falou: vem aqui, Pedrão, estou aqui, ó.
É tu mesmo, Senhor? Eu vou descer do barco e vou aí. Pedro foi de boa. Só qual foi o problema de Pedro? Olhar para o que estava acontecendo do lado, o vento. Oh, tá mal, está forte, ele afundou. Quando você olha para o lado, você afunda, meu irmão. Se você olhar para o pastor, você vai encontrar um defeito nele e vai afundar. Se olhar para o presbítero, para o evangelista, para o diácono, você vai afundar porque nós temos defeito. O único que não tem defeito é Jesus Cristo. O único que não pecou foi Jesus Cristo. Eu vou pecar, eu vou falhar. Aí se você for para a igreja, vou olhar o pastor Tony, eu não gosto dele porque ele tem o cabelo grande. Ah, não gosto do pastor Joaquim porque é careca e é barrigudo. Se você for para a igreja para olhar do jeito que eu vou me vestir, do jeito que eu vou usar meu cabelo, se está amarrado, se está de arquinho, se está sem arquinho, ah, mas aquele pastor é careca, mas, ué. Essa semana eu fui no hospital orar para uma criança que estava entubada. E aí a enfermeira falou assim para mim: nossa, você não parece pastor, o teu estilo é diferente, mas tem um brilho em você. E aí eu entrei lá para orar para aquela criança. E eu profetizei, eu ia missionário e falei assim: meu Deus, lá em Santo Amaro, quando eu voltar para casa, no meio do caminho, pai, nós vamos ter notícia boa. E algumas pessoas lá no hospital, em Santo Amaro, são evangélicas. E aí falaram para a mãe, né, conversando com o bebê, falaram assim: ô Gabriel, só foi o seu pastor aparecer aqui, você resolveu ficar bom? Irmão, quando nós estávamos no meio do caminho, voltando para casa, na Sabará, voltando lá para Diadema, de Santo Amaro para Diadema, a mãe manda mensagem no celular dizendo: olha, está todo mundo aqui conversando com o Gabriel, dizendo que ele só ficou bom porque o pastor passou por aqui e orou por ele. Irmão, a criança já estava desentubada. Toda honra e toda glória para o Senhor. Não é a minha maneira de vestir, não é a minha maneira de usar o meu cabelo, de usar um tênis. Estou aqui de tênis, não tem problema. Hã? Com a camisa social, o que, que tem a ver? Não interessa. Não é a minha roupa que vai dizer quem eu sou. O que vai dizer quem eu sou é o meu verdadeiro comportamento diante de todos. Então se comporte muito bem. Viva os princípios da palavra de Deus. Porque olha só o que acontece quando eu estou envolvido com Deus. É o que eu já li. Se vós estiverdes em mim, as minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo o que quiseres e vos será feito. João 15, 16: não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós, nomeei para que vades e deis frutos, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, vos conceda. João 14, 13: e tudo quanto pedirdes em meu nome, eu farei para que o Pai seja glorificado no Filho. João 14, 14: se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu o farei. Mateus 7, 7: pedi e dá-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abrisse-vos-á. Versículo 8, Mateus 7, 8: porque aquele que pede, recebe, e o que encontra, e ao que bate, se abre. Esta palavra de Deus para você nessa tarde. Como ser aprovado por Deus? Vivendo os princípios da palavra de Deus. Então viva os princípios da palavra de Deus e Deus vai mudar a sua história. Amém? É isso aí, toma posse. Ah, eu quero ver essa palavra de novo, marcou o meu coração. Daqui uns dias vai estar lá no YouTube e aí você acessa lá, TV Sinec, programa Restaurando Vidas, ok? É o seguinte, eu vou pôr o número da conta da igreja aí, agora faltam 4 prestações para nós quitarmos o prédio. As horas se avançam, mas eu vou colocar o número da conta aí na telinha para você nos ajudar. Precisamos da sua ajuda. Tá lá, Igreja Evangélica Internacional da Restauração. O banco é o Bradesco, agência 0272, dígito 0, conta corrente 155455, dígito 7, CNPJ da igreja é 08.764.590/1000, ao contrário, traço 30. E uma frase muito forte: lance sua semente nessa terra fértil. Eu vou deixar aí alguns segundinhos para você copiar. Anote o número da conta, nos ajude. Esse mês foi difícil derrubar o gigante de setembro, mas nós conseguimos derrubá-lo, para a honra e glória do Senhor Jesus. Agora faltam 4 prestações, precisamos aí da sua ajuda. Você que está nos assistindo, pessoal da restauração, os dizimistas, os ofertantes fiéis, que Deus abençoe todos vocês, né? A nossa igreja é uma igreja unida, nós conseguimos aí derrubar o gigante de uma forma extraordinária, né? No último domingo, nós pagamos a prestação na segunda-feira. Ah, pastor, não deu para anotar o número da conta.
Como eu já falei, vai lá no YouTube, programa TV Sinec, programa Restaurando Vidas. Todo finalzinho de programa está lá. O número da conta da igreja nos abençoe. Você que está aqui no Brasil, fora do Brasil, se tiver um banco lá na Lua, você pode ir para a Lua, pega a nave espacial, vai para lá e faça uma transferência, não importa. Aonde você estiver, se tiver condição de abençoar o nosso ministério, abençoa. Contamos com a sua ajuda, tá bom? Eu vou fazer a oração da fé rapidinho, né? Já separou o copo com água? Que eu vou mandar um abraço para todos vocês. Separou o copo com água? Eu vou orar agora. Senhor Deus de poder, hoje é o primeiro dia do mês de outubro. É o mês da criança, Pai. E a tua palavra diz que para entrarmos no céu, temos que ser como crianças. Senhor amado, em nome de Jesus, te pedimos um milagre forte, um milagre verdadeiro. Trata no espiritual, no familiar, no financeiro, no conjugal, na saúde, no ministerial, no profissional. Meu Deus, em nome de Jesus, entra com a tua providência, entra com a tua cura, com a tua restauração, abre a porta de emprego, Senhor, abre a porta da cura, abre a porta do milagre. Senhor amado, em nome de Jesus, Pai, nesse domingo nós teremos as eleições para vereadores e para prefeitos. Meu Deus, quem, Senhor amado, a Bíblia diz que toda autoridade é estabelecida pelo Senhor. Abençoa, meu Deus, cada candidato, abençoa, meu Deus, cada pessoa que vai estar ali, meu Deus, buscando um cargo, meu Deus, seja nas câmaras, seja nas prefeituras, em nome de Jesus, tu sabe o melhor para cada cidade e para o nosso país. Eu peço a bênção, a tua provisão, dê um mês de outubro abençoado em todas as áreas, para a honra e glória do teu santo nome. E essa pessoa que tomar o copo com água, o meu está aqui à minha direita. Senhor amado, cada pessoa que tomar o copo com água, seja abençoado e transformado e curado em todos os sentidos, no nome de Jesus, amém e amém. Vou mandar um abraço rapidinho, porque as horas se avançam. Eu quero começar aqui com a TV Sinec de São Paulo, né? O seu Rodolfo, que está lá na administração, a Andréia Janaína, que está aqui do meu lado, pessoal da TV Guaru, o HF, lá de Guarulhos, São Paulo, pessoal da TV Registro, Vale do Ribeira, beijo no coração, TV Santarém de Portugal, os portugueses, Deus abençoe, a TV Tuga de Portugal, missionária Karen, eu te amo, minha linda, missionária Karen, a minha esposa, eu te amo, bebê. Você é o bebê, o meu sempre será o meu bebê. Eu te amo, viu? Que Deus te abençoe fortemente, viu? Te amo demais, filha. Obrigado por tudo, por ser essa mulher tão especial que você é. Maluzinha, papai te ama, minha filhota abençoada. Todos os internautas que estão nos assistindo pela nossa página do Facebook, todos os membros da família Restauração, todos os internautas dentro e fora do Brasil, a Nair, a Duda, a esposa, né? A filha do Malo, né? Eita, tem mais um monte aqui no papel. Missionária Karen, eu já mandei, te amo, princesa. A Ju, a minha cunhada, Juliana. Zé Antônio e Leila, o Barbie e a Leila. Leila, se prepara aí para se batizar, que esse ano vai ter batismo ainda, hein? Rosilene Soares. Rosilene, Deus abençoe você e a sua família. Fala pro Diácono Everaldo aparecer na igreja domingo com o Everton também. E o Cauê, tá virando diácono lá. É isso aí, Marcialine, da igreja do pastor Francisco, Márcia lá de Arujá, diácono abençoado, um beijo no coração para o senhor, para a irmã Aline, para toda a família aí, o pessoal de Arujá, eita Deus, Anaí, a Duda, já mandei um beijo para Anaí e para Duda, diácono Murilo, o pessoal estão lá na igreja fazendo uma manutenção, Luciano Duque, que Deus te abençoe, você e a sua família, diácono Evanuel, arruma minha sala direitinho lá, hein, diácono Evanuel, Cajara, Deus abençoe, Cajara, vai ser o pastor lá da nossa igreja de Santo Amaro, né? Karina Souza, Dani Lopes dos Santos, pastor Oswaldino e missionária Cotinha. Pastor Oswaldino é o bisavô da Maluzinha. E a vozinha missionária Cotinha é a bisavó da Maluzinha. Gente, nós amamos vocês do fundo do coração. Está chegando o programa da Patrícia Marta. Um grande beijo no coração. Nos veremos no domingo. E o programa de sábado vai ter uma novidade. Eu não vou avisar o que é. Vai ter uma novidade muito boa. Assista o programa sábado no nome de Jesus. Um beijo no coração. Fui. Que Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau, valeu!